1983. Em virtude do processo político em curso no país, estas portas se abrem definitivamente. Durante anos, elas foram usadas para separar do convívio social aqueles considerados inimigos da nação. Delegacia de Ordem Política e Social. Divisão de Polícia Política e Social. Departamento de Ordem Política e Social. Departamento Geral de Investigações Especiais. Vários nomes para uma mesma função: controlar e submeter os adversários políticos. Por 50 anos, esses órgãos de polícia política aqui funcionaram. Mesmo após a extinção do último deles, em 1983, o prédio continuou abrigando marcas e memórias de um longo período. Seus arquivos. 1988. A Constituição brasileira estabelece o direito a receber dos órgãos públicos informações de interesse particular ou coletivo. O cumprimento desse princípio, em 1992, o acervo DOPS foi transferido para o Arquivo Público do Estado do Rio de Janeiro. Um acervo com 50 anos de informações. O Arquivo Público do Estado do Rio de Janeiro é um dos responsáveis pela guarda da memória coletiva do povo fluminense. Portanto, referencial básico para a sua identidade cultural. Nós estamos, nesse momento, abrindo os acervos do UDOPS, são acervos secretos e que pela primeira vez no Brasil serão levados a público para que esta sociedade possa dele se apropriar, utilizar, expressar-se e transformar essa realidade a partir do conhecimento. Este acervo se complementa com todo o restante do acervo do arquivo, que vem desde a criação da Casa de Detenção no século XIX e que hoje se transformou no maior acervo sobre a polícia política e que poderá permitir diversas pesquisas nas áreas de interesse. A organização do acervo DOPS pelo Arquivo do Estado busca respeitar o arranjo original, preservando sua lógica de construção. Isso permite que, mantendo a integridade física do acervo, sejam recuperadas, ao mesmo tempo, suas intenções básicas. Os documentos, que se apresentam separados por assuntos, foram divididos em séries que expressam os conjuntos originais. A série Pastas Temáticas agrupa documentos por assuntos investigados. Os encadernados administrativos são todos os registros de ocorrência das várias delegacias, principalmente do DOPS, e formam outra série. A série iconográfica é composta por 40 mil fotos e microfilmes. A série Ficha de Investigados é formada por aproximadamente 2 milhões de fichas, contendo informações sobre pessoas, assuntos e instituições. A série Prontuários Individuais contém 100 mil unidades, agrupando cada uma documentos de uma única pessoa. O atual trabalho de descrição e identificação do acervo DOPS está centrado na série Pasta Temática, que apresenta extrema diversidade de informações. As ementas elaboradas neste processo permitirão maior praticidade e objetividade no trato do pesquisador com os documentos. Os documentos dos extintos departamentos de ordem política e social do antigo estado da Guanabara e do antigo estado do Rio de Janeiro foram recolhidos ao Arquivo Público do Rio de Janeiro em abril de 1992. E em setembro deste mesmo ano foram liberados os pedidos individuais para o acesso a essa documentação. Atualmente, nós procedemos a uma descrição pormenorizada do acervo e mais o atendimento destes pedidos individuais, bastando para isto o preenchimento de formulários, além de um termo de responsabilidade, através do qual a pessoa que recebe a documentação se compromete a não revelar documentação que cause danos a terceiros. Os pedidos dos pesquisadores, nós já estamos atendendo,
bastando que esses mesmos pesquisadores mandem para o arquivo um pequeno resumo do que eles pretendem pesquisar, em função do volume do acervo e para que essa pesquisa, essa consulta, fique mais ágil para esse pesquisador. A minha pasta também é de 82. Invasão de terras em Cabo Frio. Mas é documento de quem? Isso, da... do Departamento Geral, do DGE, né? No Brasil, ainda é muito difícil para um pesquisador da área das ciências sociais e da história em particular fazer o seu trabalho, na medida em que uma série de documentos, sobretudo documentos que envolvem questões nomeadas como de segurança nacional, esses documentos se encontram, em grande parte, fechados ao público. No caso dos arquivos do DOPS, a gente pode pensar que, sob diversos aspectos, é extremamente importante o fato de que agora eles vão estar disponíveis para a consulta de um pesquisador. Em primeiro lugar, porque se trata de um arquivo policial. E, especificamente, esse tipo de material é extremamente difícil, no Brasil, de ser acessível. Em segundo caso, porque se trata de um arquivo de polícia política, o que complica ainda mais o problema, na medida em que crimes considerados, num certo momento, político, entram diretamente na questão de segurança nacional, definida nesse sentido. E ainda no caso dos arquivos do DOPS, eu vejo uma questão extremamente interessante para o pesquisador, que é o fato de que a consulta ao arquivo, ela não só vai permitir o acesso a uma série de informações sobre o que é considerado um crime político, como são tratados esses elementos através da consulta dos fichários, etc., como também vai permitir o acesso a esse material, vai permitir que a gente comece a pensar como funciona uma polícia política no Brasil. Por aberto, ouvido atento e a cabeça no lugar. Cala a boca, moço, cala a boca, moço. Do canto da boca escorre metade do meu cantar. Cala a boca, moço, cala a boca, moço. Eis o lixo do meu canto que é permitido escutar. No lixão do acervo foi encontrado grande material iconográfico e documentos relevantes. Esse material atualmente vem sendo restaurado e classificado. O processamento do acervo DOPS completa-se com a restauração de documentos danificados e com seu acondicionamento físico adequado. Além disso, o trabalho de informatização em andamento irá agilizar a consulta, possibilitando a criação de um índice remissivo por assunto. Bom, olha, em primeiro lugar, eu acho que a gente tinha que lembrar que hoje é aceito universalmente o direito do cidadão à informação. Isso eu acho que é a primeira coisa que a gente tem que lembrar, né? E isso está até escrito na Declaração dos Direitos Humanos, que todo cidadão tem direito à informação. Mas eu acho que um outro dado que também deve ser levantado em relação a todo direito ao cidadão de obter informação é que também é muito questionado hoje abrir a informação, todos os arquivos, indiscriminadamente. Porque hoje, em todos os países do mundo, há uma restrição a determinada documentação. Por exemplo, todos os documentos que se referem a processos penais, à saúde dos indivíduos, a bens, né? A sua posição, as suas ideias políticas, religiosas, etc., o cidadão tem o direito, né, de não querer ver isso divulgado. Então, hoje em dia, praticamente em todos os países do mundo, isso é preservado, quer dizer, é uma forma, inclusive, de proteger o indivíduo. Bom, aí vem o problema hoje dos arquivos do Departamento de Polícia e Segurança, o DOPS, né?
a famílias de presos políticos ou de desaparecidos reivindicaram a posse de parte dessa documentação que foi apreendida pela polícia. E a questão de abertura total de acesso a essa documentação. Eu acho que, primeiro, na medida em que esses arquivos foram transferidos para, essa documentação foi transferida para os arquivos públicos, isso deve ficar nos arquivos públicos. Por quê? Porque isso é um testemunho de um tempo histórico deste país, que deve ser preservado. Então, eu acho que a questão de devolver essa documentação para os presos políticos, eu até entendo, quer dizer, bibliotecas que foram apreendidas indiscriminadamente pela polícia, quer dizer, toda a violência que se fez, a fotografias, etc., eu até entendo a posição das famílias, mas eu acho que se você começar a dispersar essa documentação, você perde isso para o futuro. Eu acho que isso é um testemunho que tem que ficar para a história desse país. Foi a exceção, a violência, a falta de respeito humano que se cometeu nesse país. Então, isso tem que estar no arquivo público. Então, eu considero que isso deve estar nos arquivos públicos. Aqui se encontram guardados 50 anos de informações, agora tornadas públicas. Informações que, por meio século, serviram para controlar, submeter e massacrar os adversários políticos dos vários regimes de opressão. O Arquivo Público do Estado do Rio de Janeiro, possibilitando o acesso da população ao acervo DOPS, trabalha para que isso nunca mais se repita. Da mesa, tomara que um dia não, na mesa da gente tem banana e feijão. Como na chegada, o sol já é claro. Nas águas quietas do mangue derramemos vinho no linho da mesa, molhada de vinho e manchada de sangue, molhada de vinho e manchada de sangue. Feu, fuze, ilesio, C-A-K, N-A-K, Altiuão, ora pro nobis, ora pro nobis.